Cada fase pode mudar o seu medicamento. Isso é normal. Vamos pensar quais fases que a gente precisa saber? Na bipolaridade, primeira fase, fase depressiva aguda, ou seja, a pessoa está deprimida naquele momento. Existem medicamentos que funcionam para a fase depressiva aguda e não funcionam para mania aguda. Vamos lá então. Eu preciso saber qual fase eu estou. Por isso que muitas vezes pessoas com bipolaridade reclamam que o médico fica mudando muito o remédio. Mas talvez seja porque você está mudando de fase. E ao mudar de fase, alguns remédios não funcionam para aquela fase. Então, existem medicamentos que funcionam melhor para depressão aguda, outros medicamentos funcionam melhor para mania aguda, e outros medicamentos funcionam muito melhor para a fase de manutenção. O que é a fase de manutenção? É quando eu não estou deprimido, não estou em mania, estou bem, eutímico. E aí, eu preciso de um medicamento que vá evitar que eu volte a ter recaídas. Isso é fase de manutenção. Um medicamento que evita que eu tenha recaídas. Isso que acontece. E na fase de manutenção, ainda vamos pensar em alguma coisa. Tem medicamentos que previnem muito a depressão e tem medicamentos que previnem muito a mania. Olha que interessante isso. Olha como você já está começando a raciocinar melhor, entender melhor sobre o medicamento. É o quê? Primeiro, depressão aguda. É uma das fases. Segundo, mania aguda. É uma das fases. Terceiro, fase de manutenção para prevenir, não deixar que aconteça depressão. E quarto, fase de manutenção para prevenir que não aconteça a fase de mania. Ó, quatro fases. Quatro fases. Você está achando que é muito? Então ainda pensa nisso aqui comigo. Transtorno bipolar tipo 1, será que é igual ao bipolar tipo 2 o tratamento? Será que muda? Será que os medicamentos mudam? E eu te conto, muda, muda. Os medicamentos são até os mesmos, a maioria, porém, algumas coisas acontecem aqui. Quais são essas coisas? A ordem de prioridade dos medicamentos do transtorno bipolar tipo 1 é diferente da ordem de prioridade dos medicamentos para o transtorno bipolar tipo 2. Então, aquela aula que eu fiz, se você não viu essa aula ao vivo, volta lá, tá aqui no canal do YouTube, tem uma playlist só das minhas aulas ao vivo de quinta-feira e veja a aula de espectro bipolar. Você precisa aprender sobre espectro bipolar para saber qual tipo de bipolaridade tem. É só para dar nome, é só para saber se é 2, se é 1, é à toa isso? Não. Saber qual diagnóstico implica em qual medicamento que eu vou começar a utilizar. Saber o diagnóstico não é firula, como dizem por aí. Não é para cumprir tabela, não é para dar nome, não é para rotular, nada disso. Saber diagnóstico orienta o tipo de tratamento, o tipo de medicamento que você e que vai funcionar melhor para você. Eu disse isso lá naquela aula sobre espectro bipolar. Deixei claro que ter o diagnóstico correto é um direito do paciente e um dever do médico de informar o paciente assim que ele saiba qual é o diagnóstico do paciente. E não é por firula, é porque o diagnóstico na bipolaridade orienta o tratamento. Orienta, direciona o tratamento.